Oi pessoal, estamos aqui mais uma vez e hoje eu trouxe para vocês uma dica que é transformar um objeto antigo em um objeto novo. Aqui no caso, um brinquedo, né? A gente vai pegar uma caixinha de madeira como essa, que muita gente deve ter em casa, alguma caixinha de madeira encostada, também é bem fácil de encontrar e super barato. E nós vamos transformar essa caixinha em uma cama para Barbie. O importante da caixa que você separar aí é que ela tenha pelo menos 30 centímetros de altura, que é o tamanho da boneca, para ela poder ficar encaixada direitinho. A largura não importa tanto, vai depender se você está procurando uma cama de casal, se ela for mais fininha, vai ser uma cama de solteiro, de qualquer forma vai valer a pena. A minha aqui ela tem 30 por 20. Eu comprei essa caixinha aqui numa loja de artesanato e paguei R$ 13 nela. Eu achei tão bonitinha porque tem esse elemento vazado aqui e vai dar uma boa decoração. Eu já vou começar pintando essa caixa. Para isso eu vou usar uma base para artesanato, que é o fundo branco, para preparar a tinta. E a cor que eu escolhi é esse aqui, é um rosa bebê com partículas de glitter. Acho que vai ficar muito legal, muito bonito. E aí tá aqui o pincel e o rolinho que eu vou usar. Olha só, pessoal, a sua criança também vai adorar participar. Aí você bota ela pra ajudar também, ó. A minha tá aqui fazendo o fundo da caminha dela. Fala oi pro pessoal aí. Oi, gente! Olha o resultado final dessa tinta, que bonito que fica, ó. Ela fica cheio de brilhinhos. Muito, muito lindo, né? Amei essa cor. Bom, pessoal, olha só, a tinta já tá bem seca. Agora, o que eu preparei aqui? Eu peguei um forrinho desses aqui e cortei bem do tamanho da caixa. E aí eu peguei um tecido branquinho para fazer o colchão. Então eu só vou pegar esse forro aqui e vou embrulhar ele como se fosse um presente, ó. Pra cá, aqui nessa ponta e depois a outra. E vou dar uns pontinhos aqui de costura só para prender. Bom, eu já terminei de costurar aqui o colchão, fiz daquele jeito que eu mostrei pra vocês, ó. Dobrei aqui a parte de trás e fiz a costura toda aqui na lateral dele. E aí eu quis fazer uns pontinhos assim com a agulha pra fazer esse efeito de quadradinho. Não sei se dá pra ver bem, porque é branco, né? Mas eu achei que ficou bem bonitinho. Eu só fui pegando a linha e dando um nozinho em cada ponto aqui pra formar, pra dar esse efeito aqui. E aí o que eu vou fazer agora? Eu vou colar esse colchão aqui na caixa, só que eu vou deixar a borda livre. Eu vou passar cola bem aqui nesse espaço aqui do meio. E aí eu vou colar pra ter lugar por onde depois colocar o lençol. Colchão colado e eu usei a cola de silicone pra fazer esse serviço. A cola já secou aqui e ficou então desse jeito aqui, ó. Eu colei no meio e deixei de borda essas partes aqui. Essas partes vão servir pra gente encaixar o lençol e é só isso que tá faltando a gente fazer aqui. Aí você só vai separar aí um paninho, um tecido que você acha a estampa bonita. E aí eu vou usar esse daqui, ó. Gente, o travesseiro eu tô fazendo assim, eu pego o forro, aí eu coloco mais ou menos aqui no meio, a parte de cima um pouquinho maior, pouca coisa, e aí eu vou dobrar essas duas partes e essa aqui pra cima, assim, ó. Essa parte de cima aqui que sobrou, dobro a ponta e viro ela pra cá. Vai ficar assim nesse formato, ó. Aí você vai pegar e costurar essas duas laterais pra ficar desse jeito aqui, ó. Já a coxa é bem mais simples, eu só dobrei aqui as bordas e costurei. Aí aqui na parte da frente fica assim, e aqui eu costurei uma rendinha também, só pra dar um charme. Agora vamos lá montar a cama e ver como é que ficou. Então, pessoal, a nossa cama ficou assim, desse jeito. Olha lá. E aí por baixo, olha só que legal. Eu coloquei um lençol naquele colchão que a gente fez. Por isso é legal você deixar essas abas, porque qualquer paninho, qualquer tecido que você tiver, você pode ir trocando o lençol. Vai ser uma brincadeira bem divertida, a criançada vai adorar, né?
E aí, se você tiver também mais criatividade, você pode incrementar ainda mais a sua cama. Ela pode ser simples, assim como a minha, só uma caixinha pintada e o colchão, e aí você faz aqui os lençóis e roupa de cama. Como você também pode incrementar mais, fazer uma cabeceira aqui de madeira e colocar mais coisas, né? Variar nas cores, deixar mais colorido ou aumentar aqui o pé da cama, você que sabe. A partir da caixinha dá pra criar muita coisa. Deixa eu colocar aqui agora uma Barbie em cima, olha só o tamanho, dá certinho pra ela, né? Então é isso, pessoal, espero que vocês tenham gostado dessa dica, dessa ideia. Vou deixar aquele beijão pra vocês e até a próxima. Tchau!